Fala aí, galera, beleza? Sejam todos bem-vindos ao canal e dessa vez, galera, com um jogo novo aí pra vocês chamado Crossout. Como vocês viram aí na cinemática inicial, que massa, mano, que cinemática massa. E do que se trata o jogo? Cara, pelo que eu vi, o jogo se trata de um Battle Royale de carro, mano, de carro. Você equipa seu carro todo, tuna ele e deixa boladão. Eu já fiz uma missão inicialzinha e equipei essa metralhadora aqui em cima aqui. E só isso, quando eu tava testando o jogo, beleza? Então a gente tem o test drive. Vamos aqui no test drive pra vocês verem. Até reseta a câmera, beleza? Ó. As armas, elas aquecem muito rápido. O objetivo do jogo, galera, é você ser o último sobrevivente ou a última equipe sobrevivente, no caso. A gente pode também neutralizar o inimigo aqui, ó, mirando nas armas, deixando ele sem ataque nenhum. Ele não consegue mais nos atacar. Ele vai, o que é que ele vai fazer? Só bater na gente, entenderam? E vamos deixar de enrolação e bora pro jogo. Vamos ver como funciona na íntegra aí. Cara, eu tô muito ansioso pro game. Se vocês gostarem aí, deixem o seu like, comentem. Se quiserem mais vídeos, é só falarem que eu trago, mano. Vamos batalha. Só tem essa, vamos lá. Ele vai procurar a partida. Já achou. Ele tem esse delay de render inicial, galera. Não, é minha culpa. E vamos lá. Começou. Vamos lá, destruir os inimigos. A gente não... não sei se passa a frente eu vou pegar, mas por enquanto eu não tenho um turbo aqui. Não... ó, aqui já é inimigo. Boa, mano. Isso aqui é o que? Amigo? É amigo. Ali é inimigo. Vai, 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 vai. A gente não pode meter o aço e ficar atirando direto, mano. Porque a arma, quando ela aquece, ela demora muito pra voltar. Cadê os caras, mano? Ah, a gente já ganhou. Essa foi rápido, já entrei em, acho que uma partida em andamento já. Como vocês podem ver, eu sou nível 1 ainda, galera. Vamos esperar a próxima batalha. Não vou pra garagem, vamos continuar. Aí o nosso carrinho. Vai, pode mexer em tudo, mano, no game. Colocar para-choque, mudar pneu, a defesa, tudo do carro. Ó, aí é o mapa. Minha base. É bom pra gente se orientar. Vim pela... os caras estão com os carros igual os meus, mano. Então a galera não evolui muito os carros ainda, não. Aê, caralho, aê, caralho. Boa. Ó, eu tirei os pneus do cara. Ah, mano, eu vou morrer. Boa. Mano, eu vou morrer. Vai, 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 vai. Isso, garoto. Caralho, eu tô... tô por um fio, mano, aqui. Ó, todo... o controle do carro tá ruim demais, mano. O outro ali também. Vai de meio, saquinho. Vai, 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 vai. Vai, boa, mano. Vai, vai, por ali, por ali. Pura, furei. Que assistência. Caralho, foi muito fácil, muito fácil. Muito fácil. Ganhamos um novo level. Barril de combustível, a gente, eu acho que ganhou, hein? Vamos pra garagem, vamos pra garagem. Essa foi rápido. Level up. Ganhamos bagulho aí. Vamos aqui em beauty. Eu...
O jogo tem rock pesado, mano. Meu carro agora ficou pesado. Tô olhando, me ligar ali no mapa ali, o carro agora tá pesado demais, mano. Tem inimigo ali, já morreu. Eu não sei porque aquele tanque ali atrás que eu botei, eu não sei porque. Vem cá. Capotei, capotei. Boa, mano. Assistência não tá bom. Bate em mim não, ó. O carro do cara tá boladão já, mano. Aqui, ó. Eu creio que o objetivo seja chegar lá na base inimiga. Vamos testar. Eita porra, eita porra. Eu acho que esses ferros aí que eu coloquei no lado aí, esses frame, vai me dar uma proteção boa, hein. Não fiz nada, mano, na partida. Tá muito rápido os rounds. Vamos aguardar. Vamos lá, outro mapa agora. 8x8. Agora a gente tá com dois a menos aí, hein. Vamos lá. Caralho, bonito esse mapa aqui, lembra Mad Max. Caralho, o cara tá com umas defesas muito loucas ali na janela ali, hein. É, esses frames aqui que eu coloquei não foi muito legal, não. Não deram uma lentidão muito grande. Tenho que estudar mais pra que serve cada coisa. Se eu for fazer um próximo vídeo, eu já vou estar mais ciente das coisas do game aí. Vocês vão ver. Cadê os caras, mano? Tá bonito o jogo, tá bonito, hein? Não. Boa. Boa, mano. Aguentei um trancozinho ali. Boa. Kill foi meu também. As partes dos carros no cenário, mano. Assistência, tá bom. Eu não sei, o cara tá sem um pneu ali, mano. Eu não sei ainda se quando a gente morre a gente fica esperando até terminar a partida ou se passa 10 segundos e volta. Eu acho que não, o objetivo é ser a equipe que sobrevive. Aparentemente eu acho que é o mesmo mapa, só que do outro lado da base agora. Eu quis falar no objetivo ser a última equipe sobrevivente, no caso de que não dá respawn. Morreu, acabou, igual o Battle Royale do H1Z1 mesmo, do... O outro lá que é difícil falar o nome, eu vou por aqui, vai. Só tem por aqui mesmo. Tô sentindo falta de velocidade, mano. Opa! Encontro épico aqui, hein? Eita porra! Boa! Boa! A vanzinha, maluco! Boa, mano! Porra!
Muito massa, mano. Creio que seja outro mapa agora. Vamos lá, pra fechar com chave de ouro agora, vamos. Caralho, o jogo é muito bom, mano. Pra lá. Já ia fugir do encontro ali. Eu não sei em quem eu atiro. Assistência eu ganhei. Alissa, vamos matar a Alissa. Boa. Boa. Opa, quase que eu atiro no meu amigo ali. Boa, assistência. Tá faltando os carinhos tocados aqui. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Boa. Porra, velho. Boa, mano. Aí, ganhamos de novo, porra. Vamos mais uma só pra fechar mesmo. Que tô gostando, só mais uma. E a gente encerra o vídeo. Vamos lá, a última. Chinela, mano. Fico pra trás, mas não tem um poder de fogo, rapaz. Pera aí, tá ficando doido, mano. Tá me dirigindo não, barbeiro. Ali, a galera já tá ali já. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Vem, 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 vem. Pronto. Pronto. Tô pegando só assistência, mano. Pegue. Aqui eu pego. Cá, Sofia. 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 Boa, mano. Pega aquele safado ali na frente ali. Boa. Cadê? Tem mais quem vive aí? Vamos lá. Cara, meu carro tá resistente, mano. Tá aguentando a pressão. Precisa só de um turbozinho, nitro. Acho que chegar ali ganha, hein? Será? Ou não? Tá por aqui, ó. Ah, vamos destruir, mano. Destruir, ganhamos. E é isso aí, galera. Esse foi o Crossout. Puta que pariu, que jogo bom, mano. Ah, esqueci de falar no início do vídeo. O jogo é grátis, o link pra vocês baixarem vai estar na descrição do vídeo. Então, se vocês curtiram o game e querem mais vídeos, comentem aí. É isso aí, valeu, falou. Até mais.